Estamos chegando, é daqui a pouquinho que a bola rola. A parada vai ser boa, eu tô numa ansiedade. Fala galera, beleza? Aqui na capital espanhola, em Madrid, Tívitas Metropolitano é o palco do jogo. Com exclusividade, a EA Sports conta tudo pra você. Eu sou o Gustavo Villani, tô com o Caio Ribeiro, como sempre, nos comentários. E hoje o confronto é cercado de expectativa. Caioba, tô aqui pra ver um grande jogo. Grande expectativa para essa partida, Villani. E eu sei que o pessoal de casa tão... Capricha, meu filho! Recuperaram a bola. Falta para o Atlético de Madrid bater. Álvaro Morata, foco nele, olho nele, Caio. No último jogo ele arrebentou e marcou 3 vezes. Vamos ver se vai conseguir manter essa fase hoje também. Vem gente com ele. Zidane. Sobra campo, dá pra avançar. Afasta o perigo de soco, boa defesa. Escanteio, vem perigo na área. Bate, manda pra área. Por cima, bom passe. Ele corta, a bola sai. É escanteio. Olha a chance. Pode sair rápido no contra-ataque. Perde a bola, perde a chance do contra-ataque. Na moral, evita a saída, fica com ela. Saúl. Aí, Griezmann. Palmas para ele. Cortou bem o passe. A galera manda chutar pro gol. Sobra campo para ele jogar. Golaço! Gostei de ver o Caio Ribeiro, era bom nisso. Golaço! Alá, Caio Ribeiro, eu me lembro, Caioba, bons tempos. Eu gostava de fazer gol de voleio, mas nada se compara ao ídolo Bebeto. Eu confirmo, placar 1 a 0. Boa bola, mandou por cima. Recuperam a bola, já vem ataque. Parou o lance, impedimento. Saúl. Saúl. Antoine Griezmann. Parece fica com a bola. Afasta o cruzamento dali. Molina. Vem o cruzamento, ele domina, mas está sob pressão. Pode sair o contra-ataque, olha só. O árbitro para a jogada, pega a falta do jogador do Atlético de Madrid. Jogada limpa, na moral, na bola. Deu boa bola, bola boa. Gol! De quem? Segue atacando. Ampliam a diferença para 2 gols. Olha aí o replay, Guga. Ninguém aguenta tanta pressão, não. O gol foi consequência direta da intensidade no ataque.
E Esportes informa, 2-0 no placar. Marcos Llorente. Saúl. Álvaro Morata. Griezmann. Gol! Uma chuva de gol! São três de vantagem. Vale a pena rever esse gol, Vilani. A enfiada de bola na área foi perfeita. E aí ele acertou um chute muito forte de meia distância. Um golaço. Tá ficando feio. 3-0. Pelé. Pode partir. Tem espaço. Dá nele, bola. Poderia levar perigo. O duro que a bola é muito redonda, manja. Witzel. Eles estão ganhando, vão tocando a bola no próprio campo. Sem pressa ali atrás. Nahuel Molina. Bola enfiada, olha a chance. Nas mãos do goleiro. Griezmann com ela. Dá por elevação para o Griezmann. Pula, sai do chão. Esse é meu goleirão. Griezmann, escanteio cobrado. Boa interceptação. Olha o ataque. Gol! Dobradinha, dá o doblete para ele, a topieta é dele. O lance começou com um bom cruzamento para a área e depois veio um cabeceio de quem sabia o que estava fazendo. Belo gol. O primeiro tempo avassalador, placar praticamente decidido antes do intervalo, vejam só. Pelé com a bola. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Vai partir para cima. Para fora. Ele tentou o golaço. Olha lá, Bebeto pegou ela no ar, bateu para fora, Caio. Grande Bebeto, o rei do voleio. Griezmann. Passe em profundidade, quero ver. Isolou. Armou a bomba no mano a mano e perdeu. Acabou mandando para longe. Talvez dali a melhor opção fosse só colocar. O jogo tá parado. Subiu a placa. Paul Scholes. Não passa. Ele corta. Álvaro Morata. Arrisca direto. Defende o goleiro com tranquilidade. Parecia bom o chute. Ficou fácil. Desarme limpo para ficar com ela. Que bola enfiada, atenção! Defesaça! Afasta o perigo! Passe para o Morata. Erro do Griezmann no lance. Perdeu. E é fim do primeiro tempo. Vamos para o intervalo no Civitas Metropolitano. A partida dele é irrepreensível até aqui, Caio. O número de finalizações mostra que ele está aparecendo bem no ataque hoje, Vilani. Se caprichar,
com certeza ainda vai marcar o segundo no jogo. Rola a bola, e se ela rola? Deixa ela rolar, é o segundo tempo ao vivo na tela da EA Sports. O Atlético de Madrid vai deitando o cabelo até aqui. Roberto Carlos. A posse volta para eles. Bola no Llorente. Atenção, direto. Arriscou de longe. Mandou uma bomba. Mandou pra fora, Caio. Que pancada, Vilani. Se vai no gol, já era. Com ela, Morata. Pro gol! Vai pra fora! Tirou com o olho, você viu, Caioba! Deu o golpe de vista, mas arriscou demais. A bola parecia ter o endereço certo. Faltou atenção, perderam a bola. Pra fora! Quase, quase vem um gol de muito longe, Caio. Muito longe, mas a bola passou muito perto. Bela finalização. Saúl. Recebe Morata. Importante o corte na área. Mandou pro Coque. Carimba a defesa. Vai pra cima. Deixa a marcação falando sozinha. Bateu de muito longe pro gol. Agarra firme o goleiro, a bola é dele. Saúl. O Atlético de Madrid perde a bola, erra o passe. Desce pro ataque, aparece a opção. E eles perdem a bola no meio do caminho. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Zinedine Zidane. Perde a posse. Zidane. Sem chance para marcação. Defesa tranquila. E o árbitro apita pênalti. E olha, ficou por isso mesmo. Nada de cartão, Caioba. Pegou leve demais nesse pênalti, Vilani. Talvez o vermelho fosse um exagero. Mas nem o amarelo. Morre a jogada, não rendeu.
Faltou um pouquinho de precisão, a bola saiu. Arremesso de graça. Mário Hermoso. Olha só a rapaziada descendo com ele. Vai partir para cima. Inacreditável a defesa. Morata. Samuel Lino. Sobra campo, vem o contra-ataque. Molina com ela. Vem direto. E o goleirão faz a defesa. Tranquilo. Bela roubada, recupera no ataque. Coque com ela. Direto pro gol. Boa defesa. Recebe o goleiro. Bate, manda para a área. Vamos ter mais um escanteio. Coque. A posse volta para eles. Que chance! Defendeu! Que molezinha! Cara a cara. A batida veio fraca, recuou de graça. Lança por cobertura. Scholes. Pra fora! Pegou de primeira, de voleio sem direção. Essa acabou saindo muito longe, mas um voleio, pegar uma bola dessa é muito difícil. 40 do segundo tempo. Bateu pro gol! Bela defesa, a bola tinha endereço. Bateu, bola viaja para a área. De cabeça ela passa, que passa pertinho e vai para fora. Foi bem no lance, mas a defesa falhou. Não pode dar tanto espaço para o cabeceio assim. É arremesso para o Atlético de Madrid. Griezmann. Que chance do Griezmann! Dá o bote para colocar ordem na casa. Bateu Griezmann, tá na área. Coque.
44 minutos. Vai subir a placa de acréscimos. Falha o francês Griezmann. Perde a posse. Zidane. Termina o jogo. Derrota fora de casa. A defesa não se encontrou, Vilani. Deu espaço e falhou nas horas decisivas. Isso explica essa diferença no placar. Que partida ele fez. Gastou a bola. Teve espaço e não perdoou, Vilani. Marcou logo 2 gols e foi fundamental para a construção da vitória de hoje. Bela atuação.